aberto de Cachoeira do Sul, o Jax 2019, modalidade aberto para o basquete, a grande final chegou! Teremos a companhia do João Reciclão, pois esporte e educação ambiental são essenciais para a nossa vida. Eu quero barulho! E aí, galerinha, vamos na animação, vamos lá, João! E para a abertura dessa grande final, vamos receber a turma do 8º Bulls do Colégio Barão! Turn down for what? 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 Arbitragem de Antoniel Carvalho, Rômulo Pereira, Ronald Vargas e Giovanni Alves Lopes. Chamamos o primeiro atleta. Vem pra cá, Betinha! O treinador Rogério